banda precisa de espaço, por favor. Gentileza, a gente pede com carinho para vocês. E afastem um pouquinho só para que eles façam o espetáculo deles com muito profissionalismo. Muito obrigado. Agradecer a presença. Thank you.
bem por aqui, os jornais de Brasília e os nossos amigos também. Sinceramente, obrigado pela presença de vocês. Do prefeito municipal de Rubiataba, Padre